Animais selvagens. Hoje vamos conhecer o nome, o som e algumas curiosidades de alguns animais que vivem na selva. Acompanhe até o final, será incrível. Grandes primatas. Os gorilas vivem em grupos sociais liderados por um macho dominante. São herbívoros que habitam florestas tropicais. Com alta semelhança genética com os humanos, os gorilas exibem complexas expressões faciais. São conhecidos por suas interações sociais e o cuidado com os filhotes. A girafa, com seu pescoço longo e manchas distintivas, é um herbívoro que se alimenta das folhas das árvores. Suas pernas altas facilitam a busca por alimentos em locais elevados. As girafas têm línguas extremamente longas, ideais para alcançar folhas distantes. Além disso, seus padrões de manchas são únicos. É como nossas impressões digitais. O rinoceronte tem o corpo robusto, pele grossa e, em alguns casos, possuem 1 ou 2 chifres distintivos. São herbívoros, geralmente solitários. Apesar do seu peso, esses mamíferos podem correr até incríveis 45 km por hora. O leão, majestoso felino da savana africana, destaca-se por sua juba imponente nos machos, indicando maturidade. São carnívoros e são considerados reis da selva. Os leões machos defendem seu território e protegem as fêmeas e filhotes, enquanto as fêmeas são habilidosas caçadoras em grupo. Os elefantes, mamíferos terrestres gigantes, caracterizam-se por suas trombas longas e orelhas expansivas. São herbívoros e altamente inteligentes, vivendo em grupos sociais complexos. Com uma incrível memória, os elefantes demonstram emoções como saudade e alegria. Sua tromba versátil é usada para comer, beber e até cumprimentar outros elefantes. Tigres, felinos com pelagem listrada e cor de laranja ou branca, são carnívoros ágeis e excelentes caçadores. Suas habilidades de natação destacam-se entre os grandes felinos. Os tigres são solitários na natureza, caçando principalmente à noite. Suas listras agem como camuflagem na vegetação, facilitando a aproximação das presas. Ursos pandas são herbívoros especializados em uma dieta de bambu. São nativos da China. Sua coloração é bem característica em preto e branco, sendo que a coloração preta é observada ao redor dos olhos, nas orelhas, no focinho, nas pernas e nos braços. Os cangurus são marsupiais com patas traseiras poderosas, herbívoros que carregam seus filhotes em uma bolsa abdominal. Conhecidos por seus saltos impressionantes, os cangurus são adaptados para a vida na Austrália, e os cangurus podem saltar até 9 metros em um único salto.
Répteis aquáticos com corpos alongados e focinhos largos, os crocodilos são carnívoros e excelentes nadadores. Os crocodilos possuem até 80 dentes. Com o tempo, alguns acabam quebrando e caindo, mas outros novos nascem no lugar. Não é por acaso que eles possuem uma mordida poderosa. Zebras possuem a pele listrada em preto e branco, sendo o branco a cor principal. São herbívoras que vivem em grupos sociais. Assim como as manchas da girafa, cada zebra tem um padrão de listras único. Essa coloração serve como camuflagem e pode também ser um meio de identificação entre indivíduos. Ouça novamente o som que cada animal faz.